Olha, agora você vai conhecer o trabalho que envolve sustentabilidade. Quatro amigas, elas formaram uma ONG que transforma óleo de cozinha descartado em sabão. Os produtos são vendidos na própria comunidade do bairro Los Angeles. Sustentabilidade na tela do Bora MS. Só em 2023, mais de 6 mil litros de óleo de cozinha usados, que poderiam seguir um caminho duvidoso, foram recolhidos pela concessionária de água e esgoto de Campo Grande. Nossas equipes de operações começaram a perceber a quantidade de litros de óleo que faz realmente a obstrução desses canais, que pode aí prejudicar a dona de casa, a rede de esgoto, ter um retorno, ter um mau cheiro e ninguém quer. E o óleo, por incrível que pareça, ele pode sim ter outras destinações e virar até fonte de geração de renda. Para ter uma destinação adequada, grandes redes de hipermercados da cidade contam com espaços fixos para o depósito deste tipo de descarte. Então você, dona de casa, pode colocar o teu óleo de cozinha na garrafa PET, deixar ali junto com a coleta seletiva, que ele vai ser recolhido lá na UTR, a unidade de triagem de resíduos da própria Solurb. E uma outra empresa faz a retirada desse óleo, que é a Catuoi. Por quê? Porque depois esse óleo ele vira ração animal, ele faz uma venda ou dá uma outra destinação para esse produto que muitas vezes para alguns não tem serventia e que estava aí causando muito prejuízo. Aqui do ponto de coleta, o óleo descartado pode se transformar em geração de renda. Ecologicamente correto e humanamente sustentável, as mãos que criam transformam óleo de cozinha em sabão líquido e em barra. Além, é claro, de manter a união do quarteto empreendedor. A gente montou o projeto enriquecendo essas mulheres aí, que foi através do sabão. Então, como a gente não tinha dinheiro para começar a compra dos materiais, que é a soda, entre outros materiais, que o lembrando que o óleo é totalmente descartável, mas precisamos de outros produtos para nós começarmos a linha do sabão, e nós começamos com 50 centavos, que nós não tínhamos clientela, e aí nós pensamos em valorizar esse projeto, enriquecendo através dessas mulheres, fazendo o sabão para nós ter a nossa própria renda e gerar renda na comunidade, para nós e para outras mulheres aqui da comunidade. Elas levam a sério o termo reaproveitamento sustentável, tanto que até diversificaram os ingredientes, incluindo cascas de fruta como abacaxi, mamão e melancia na composição de alguns produtos. Analisamos o valor de custo de todo esse trajeto nosso desde o começo. Hoje nós falamos que nós caminhamos muito bem hoje, que nós estamos tendo uma renda aí de R$100 dia. Então, para nós fez totalmente a diferença. Ainda conforme a coordenadora, a consciência ambiental está se tornando mais presente, o que leva a mudanças práticas de comportamento. A gente consegue observar essa mudança de comportamento com os nossos indicadores, porque a gente começou pequeno, como eu falei, com alguns pontos de coleta, e ao longo do programa a gente foi crescendo com os nossos parceiros, principalmente nas escolas, com palestras, conscientização ambiental e a oficina Bolha de Sabão, que faz esse óleo uma fonte de geração de renda, é perceptível os resultados. A gente quer que a cliente, ela se sinta satisfeita, se sinta feliz ao receber um presente, né, porque além de ela estar comprando esse produto que é valorizado, né? É um presente, né? Ela sente o carinho, né? A dedicação que foi feita, né? O comprometimento com a saúde da mão, com a saúde, o bem-estar dela, né? E assim a gente fica muito feliz quando a gente vê o elogio, recebe o elogio e vê a satisfação do cliente, né? Que projeto sensacional, né? Que projeto maravilhoso, falando de sustentabilidade, né? De economia sustentável. E ó, deixa eu dar esse recado para você que tá aí nos assistindo, de repente tem óleo usado na sua casa, né? Às vezes do seu comércio aí, você que tem um restaurante, lanchonete, você pode usar, fazer a entrega desse óleo em um dos pontos espalhados pelas principais redes de supermercados de Campo Grande, tá? Procura aí as principais redes de supermercado de Campo Grande, porque você pode fazer a entrega do seu óleo. Às vezes fritou aquele pastel, né, fez um bife ali, sobra um pouquinho, vai armazenando esse óleo, isso pode virar sabão. E eu vou falar para vocês, hein? Minha avó faz muito desse sabão aí, minha mãe também faz. Pensa num sabão que é bom, de verdade, limpa mesmo. Se você tem roupa branca, então, meu querido, ó, deixa impecável aquele pano de prato, às vezes tem muito pano de prato em casa, né?
Minha avó tem aquele velho costume ainda, sabe o que ela faz? Ela pega, ela esfrega, olha o trabalho que ela tem, né? E eu falo, vó, por que que os panos de prato da sua casa são todos branquinhos assim, né? Todos muito brancos, parece que é novo ainda. Ela pega o pano de prato dela, passa esse sabão, que é feito com óleo, né? Passa lá, deixa de molho, depois ela ferve o negócio. E aí depois que ela põe na máquina pra lavar. Tudo bem que dá bastante trabalho, mas fica impecável. Mas no seu dia a dia, às vezes você tem uma roupa aí que precisa, principalmente aquelas roupas brancas debaixo da axila, vai amarelando, né? Por conta do suor, transpiração, desodorante mesmo que a gente passa, vai dando uma amarelada debaixo. E aí você passa esse sabão, mas limpa que é uma beleza. Limpa que é uma beleza.